Sua máquina de lavar tá fazendo muito barulho na hora que vai lavar e centrifugar, fazendo um barulho muito alto? Nesse vídeo que eu vou te ensinar como é fácil resolver esse problema sem ter que gastar nenhum centavo. Então a primeira coisa que você vai ter que fazer quando a sua máquina apresentar bastante barulho é deitar ela no chão e verificar a peça que pode estar ocasionando esse barulho. Quando você deita a sua máquina no chão, você vai ter acesso à polia. E olha só o tanto de barulho que tá fazendo na hora que eu giro ela. Isso tudo porque o kit câmbio ali, ó, acabou desencaixando. Então é muito simples resolver esse problema. Você vai apenas encaixar ele nessas brechinhas aí que tem da base da máquina de lavar, da base de ferro. Pode perceber que agora que eu encaixei não tá fazendo nenhum barulho, mas eu vou desencaixar aqui pra vocês verem o tanto de barulho que faz quando tá desencaixado. Isso, com o tempo, acaba desencaixando e a máquina fica apresentando muito barulho. Então você vai apenas deitar a sua máquina no chão e encaixar esse kit câmbio e pronto, você vai ter resolvido o barulho da sua máquina de lavar. Então se a sua máquina tá apresentando algum defeito, deixa aí nos comentários o defeito dela pra me fazer um vídeo te